Здравствуйте, друзья, это Александр, и это канал «Русский, но практика». Поехали! Я галера, хочу говорить и фала про усе, с алгуму с палаврскому больше, еще более. Вам у фала у келе и сигнифика гора, и комну сехту утилиза на лингва гуса. Вам у комиссаду палавра кому больше. Больше, женщи, васер, кому майс, майор, майс гранжи. Por exemplo, meu televisão mais grande do que teu. Мой телевизор больше, чем твой. Мой телевизор больше, чем твой. Ou, por exemplo, eu gostaria de falar, eu quero mais dinheiro no meu banco. Я хочу больше денег в моем банку. Я хочу больше денег в моем банку. Вам agora на próxima. На próxima nós temos palavra еще. Еще vai tabim como mais. Ele é bem parecido com больше, mas еще tem senso diferente. Por exemplo, você no mercado e você gostaria de comprar uma coisa para você. Vamos, por exemplo, você gostaria de comprar 300 gramas de balas de chocolate, por exemplo, no mercado. Moça colocando para você, ela colocou 250 gramas, 300 gramas e você gostaria de mais. Por exemplo, você gostaria de mais 100 gramas de balas de chocolate. Você vai falar na língua russa como Я хочу еще 100 грамм конфет шоколадных. Я хочу еще 100 грамм конфет шоколадных. Como você gostaria de mais. Mas essa mais еще como mais de quantidade, né? Ou, por exemplo, você é rico, tem muito dinheiro, né? Você chegou em alguma loja, você gostaria de comprar dois carros. Você, por exemplo, comprou um carro. Carro não vai ser na língua russa como машина. E você gostaria de comprar mais um carro. E o vendedor pergunta para você, você vai comprar só este carro? Tipo, você pode falar, não, eu quero comprar mais um carro. Vai ser na língua russa como Я хочу купить еще одну машину. Еще одну машину. Como você mais um. Só que ele vai mais utilizado a palavra de quantidade, como você quer uma coisa mais, sabe? Então, больше vai ser mais como uma coisa maior, mais grande. A еще como mais, mais de quantidade. Agora vamos falar da palavra более. Более vai ser como mais também, só um pouco diferente. Vamos falar, por exemplo, eu gostaria de ser mais inteligente. Я хотел бы быть более умным. Я posso utilizar como mais bonito. Более красивый, mais caro, более дорогой. Por exemplo, eu posso conversar com minha amiga, por exemplo, e nós gostaríamos de comprar micro-ondas, por exemplo. E esses micro-ondas bem parecidos, só micro-ondas vai ficar mais caro do que o outro. Eu posso falar para ela que eles são iguais, mas esse é mais, более caro, дорогой. Mais, então, neste caso, vai ser como более, como mais caro, mais более дорогой. Por exemplo, caso de jeans, azul e preto. E, por exemplo, preto, mais bonito. E eu como alguém falando, qual você vai pegar? Eu vou falar, não, eu vou comprar preto, jeans, porque ele é более красивый, mais bonito. Então, eu gostei mais disso. Então, neste caso, более, você vai utilizar aqui uma coisa que você escolhendo que ela melhora, o mais bonito, ou melhor, ou mais barato, ou mais caro. Neste caso, você vai utilizar essas palavras como более. Isso aí, galera. Espero que você gostou desse vídeo. Deixe seu comentário, deixe seu joinha, se inscreva-se. Пока-пока.